Aí vem os meninos. Tenta se entrosar mais com o Drake. Tá legal. Ô, Drake, gosta de futebol por causa... Cadê a Megan? Na cozinha! Megan! Oi, Drake! Me dá o telefone! Não! Cruel! Você nem gosta do Zero Gravity? E de dever de casa também não. O quê? Quer os ingressos? Faz os meus deveres de casa por uma semana. Muito cruel! E aí? Tá, tudo bem, eu faço pra você. Agora me dá. Legal! Alô, aumenta essa coisa. Mas que maravilha! Você é o nono a ligar. E isso significa que ganhou dois ingressos e acesso aos bastidores do Zero Gravity. Maneiro! Esse é o momento mais legal da minha vida. Calma aí, maninho. Tem mais? Tem mais? O que mais? É, e se souber a resposta da pergunta, também ganhará uma super guitarra autografada pelo principal guitarrista do Zero Gravity, Devon Malone. Qual é a pergunta? Qual o oitavo planeta do Sistema Solar? Oitavo planeta do Sistema Solar. Agora são oito. Você tem 10 segundos. Vai, o oitavo planeta, fala. Ah, é que... eu não sei. Ah, peraí. Eu aprendi uma música na primeira série. Tá, então canta. É, tem vergonha. Canta. Ah, eu vi Mercúrio, depois Vênus, eu vi a Terra, depois Marte, eu vi Júpiter e Saturno, Urano, Netuno É Netuno, Netuno, é Netuno. Acertei! É, acertou! Eu vi Mercúrio, depois Vênus, eu vi...